A polícia apresentou hoje detalhes sobre a operação que resultou na prisão de Adrianinho, no interior da Bahia. Adrianinho é acusado de praticar pelo menos 10 homicídios e fugiu em fevereiro do presídio de São Cristóvão. A prisão de Adriano de Jesus Santos, de 26 anos, envolveu um delegado e 5 policiais civis sergipanos. Ele foi recapturado na cidade baiana de Xorroxó, a 500 quilômetros de Salvador, onde estava levando uma vida normal. Com Adrianinho foram encontradas 2 armas e uma moto, que segundo a polícia foi roubada em Capela. Adriano de Jesus é acusado de matar 10 pessoas, crimes com requintes de crueldade. Ele já esteve cumprindo pena no presídio de segurança máxima em Campo Grande, em Mato Grosso, onde passou 1 ano. Depois retornou para Sergipe. Nos últimos 6 meses estava no presídio de São Cristóvão, de onde fugiu pela porta da frente vestido de mulher, em fevereiro deste ano. A polícia investiga agora se houve facilitação. Isso nós estamos investigando, né? Nós não queremos adiantar quanto a essa questão, mesmo porque isso poderia atrapalhar as investigações. Em seu depoimento, Adrianinho contou que 10 dias após sair de Sergipe, voltou à cidade de Itabaiana para buscar a mulher que está grávida de 3 meses. Ele negou a autoria de uma carta ameaçando de morte algumas pessoas em Itabaiana. Ele nega a autoria da primeira carta, inclusive se colocou à disposição até para fazer o exame grafotécnico. Agora, quanto à segunda carta, ele afirma que realmente escreveu justamente para desmentir a autoria da primeira.